Aqui hoje eu vou mostrar pra vocês isso aqui. Olha só que legal os mapas. Vamos nesse mapa. Meio d'água aqui, mas eu não sei que mais chuva aqui. Pessoal, estamos aqui para trazer vocês. Olha só, posso voar. Tô voando, tô voando, tô voando. Olha só, pessoal. Falei com essa espada. É um tipo de espada. Fundadora. Não posso cavar muito, não. Vou pro fim do mundo. Mas se eu for pro fim do mundo, eu tenho que voar. E eu não corro. Eu vou montar um bicho aqui e sair correndo. Ô, minha mãe, vou gravar um vídeo na internet. Já tô gravando aqui. É, eu vou botar na internet. Meu pai foi usar o tablet aí. O tablet se carregou na cara dele. Agora o tablet não vai descarregar mais. O tablet não vai descarregar rápido. A senhora falou com o Johnny. Parece que eu acordei agora. Eu tô me despreguiçando ainda. Ô, meu pai, essa bateria aqui é de quê? Isso aqui é do tablet. Ah. Eu pensei que foi a bateria do celular de manhã que caiu. Porque a do celular de manhã também é Samsung.